Fui estudante da Associação Comercial de Braga, turma Cozinha 8 de Cozinha. Neste curso tive a oportunidade de fazer dois Erasmus, na Eslovénia e na Grécia, que me deram asas para poder sonhar um bocadinho mais, para além da cozinha. A Associação Comercial foi um primeiro passo para eu continuar os meus estudos na Escola de Hotelaria do Porto, que já concluí também. Neste momento estou a trabalhar nos Hotéis de Bom Jesus e acho que a Associação Comercial é sempre um bom passo para quem tem aquele bichinho de começar a cozinhar. É sempre muito bom para poder chegar longe.